Now I want to decree blessings to Eu upon the quero senior decretar archbishop bênçãos sobre o arcebispo sênior and to all the e other para archbishops todos os outros arcebispos globalmente, da Austrália, a Ghana, Nigéria, to Visconti em Lima, Peru, Banza Banza in em Netherlands, Banza Mirel, in Banza em Banza cool in Bruxelas, Netherlands, Namire, Banza cool in Brussels, Arthur Park in Arthur South Park na Korea, Coreia do Arthur Park na Sul, Coreia Cusini, Professor Professor Amish Amish na in Australia, Austrália, Professor Amish cool Australia, Bartil Cedar na in Sweden, Suécia, Bartil Cedar toca Sweden, Anna Anttila, Anantila, the deputy archbishop in arcebispa, Finland, Naibu adjunta Ascofunco, na Anna Anttila toca Finlândia. Finland. And E all of you todos globally, vocês globalmente, we have nós temos a Adriana Adriana Rose, Rose, who is in charge que of está encarregada Colombia. da Colômbia, Ninhote kote duniani tunaye Adriana Rose ambaye anasimamia Colômbia, together with Bishop juntamente Rose com o himself, Bispo pamoja na Rose, Askofu Rose mwenyewe, Neil de Nilda Mayo, Mayo, Nilda e em Mayo, and todo all over the world, mundo, na kote Paula duniani, Luiz, Paula Luiz, in charge of many encarregada nations de China, muitas so forth. nações na Anasimamia China makanisa mengi kabisa kule e Uchina na etc. kote. And E also, também John na Chen. John Chen, I bless eu also the abençoo presiding também bishops across os this country, bispos presidentes através deste país, and then also the e regional também os overseers, supervisores regionais, the os senior pastores sêniores e and the entire toda a congregation of this congregação deste ministério. I bless you as you now Eu prepare tomorrow to abençoo enter vocês the house enquanto of the Lord. vocês se preparam para amanhã entrar na casa do And Senhor. cover you totally with E the os blood of cubro Jesus in the totalmente mighty com o name of sangue de Jesus, no Jesus. poderoso Jesus. nome de Jesus. I bless you all in the Eu mighty name abençoo of Jesus. todos vocês no poderoso nome de Jesus. And cover you the E os cubro of the Lord. com a proteção do Senhor. That the Lord will watch you as que you o in the Senhor house os of the Lord. proteja enquanto vocês estão na casa do Senhor. Eu sei que amanhã é um grande dia na casa, então nós nos veremos novamente na quarta-feira. Os ensinamentos aqui continuam e eu abençoo toda a congregação e todas as pessoas sintonizadas nesta noite no poderoso nome de Jesus. Nós temos sido número 1 globalmente, número 17 nos Estados Unidos. E então, em muitas outras nações, nós somos número 1 no Quênia, Alemanha e muitas outras nações. Nós somos número 1 no Quênia, número 1 na Finlândia, número 1 na Alemanha. There's a translation. So we are number 1 in Kenya. Número 1 no Quênia, na Alemanha, na Austrália e na Finlândia. Número 1 nessas nações. Número 3 em Uganda pelo Twitter. Estamos trending na Coreia do Sul. Globalmente, número 1, que poderosa noite de celebração aqui, povo abençoado. Então que o Senhor os abençoe. Eu sei que as nossas equipes vão colocar algumas adorações aqui antes de encerrarmos, mas Jesus, os amamos e vocês viram que os aleijados estão andando, os cegos estão enxergando, os surdos ouvindo, e o Senhor está levantando muitos aleijados à direita e à esquerda. Nestes últimos dias, o sangue de Jesus está fluindo. Então tenha a certeza de que você entende a mensagem que o Senhor está transmitindo nestas curas. Além de me identificar até os confins da terra, o Senhor está dizendo que o Messias está vindo e está confirmando a respeito da necessidade de vocês me ouvirem e se prepararem para a vinda do Messias. Eu quero agradecer e abençoar a nossa equipe de transmissão, o meu filho, Sênior,
Luswete e Randy, e o meu filho, o sênior Eugene, todos eles estão sob a liderança do arcebispo sênior Michael Nison, presidente e fundador da Rádio Jesus is Lord. Então, povo abençoado, é uma coisa difícil deixar vocês agora, mas amanhã tem igreja e vocês têm que ir e preparar a igreja. Mas nós vamos continuar a vê-los na quarta-feira e nas sextas-feiras. Como vocês podem ver, a mensagem está madura aqui, ela está forte, está bem temperada aqui. A mensagem da gloriosa vinda do Messias e como que a igreja tem que se preparar. E hoje vocês viram que vocês têm que abraçar a perseguição. A perseguição é o que prova para vocês que a perseguição é o que prova para vocês que vocês têm um prêmio e glória no reino da glória diante do trono do juízo de Cristo, do tribunal de Cristo. Vocês também viram que estes profetas também são os guardas de Israel. Então que o Senhor os abençoe. O Messias está vindo. Todarabá, Boker Tov. Amina. Amina.